السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله vamos continuar com as nossas aulas. A última aula estivemos a falar dos sunnas que são observados no salat e dissemos que eram três tipos de sunnats. Primeiro falamos dos sunnats que são praticados antes da própria oração. Estamos a falar da oração prescrita, o fard. E em segundo lugar falamos dos sunnats que são feitos no decorrer do salat, isto é, no momento em que estamos a praticar o salat, estamos também a observarmos estes sunnats. E o terceiro tipo de sunna são aqueles sunnats que são observados depois da oração obrigatória. Mas antes de nós avançarmos para este terceiro ponto, estivemos a falar de um dos sunnats que nós tentamos desenvolver, que era colocar a mão direita em cima da mão esquerda no peito, no estado de qiyam, isto é, quando estivermos em pé. E falamos também que o que é habitual e que a nossa sociedade muçulmana habituou no geral, não só em Moçambique, em todo o canto, depois de ruku, normalmente deixamos as mãos livres. E se porventura nós virmos alguém a fazer ruku e depois de levantar ruku a colocar de novo as mãos no peito, para nós este é um ato estranho. Nós estranhamos isto. Porquê? Porque não é isto que nós estamos habituados a ver. Mas como nós estamos a falar dos sunnats que devem ser observados no decorrer do salat, então nós temos a prova de que no estado de qiyam, isto é, quando a pessoa estiver em pé, seja antes de ir para o ruku ou depois de voltar do ruku, é sunna manter as mãos no peito. O que vem provar seu hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que diz o seguinte: وَقَدْ ثَبَتَ فِي سُنَنَ عَنْ وَائِلِ بْنِ حَجَرَ. Consta no sunna, narrado através desse sahabiyu Wa'il bin Hijri, radiyallahu anhu, que Allah esteja satisfeito com ele, bi isnadi jayidin. E esta narração é proveniente de uma cadeia boa e correta. Annahu qal, este sahabiyu diz: Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam idha kana qa'iman fi s-salati yad'u kaffahu al-yumna ala kaffihi al-yusra والرسغ والساعد. إيش صحابة نرى دشكي في وبروفة محمد صلى الله عليه وسلم إذا كان قائما كون اشتفيس ام بي مشتاد دو قيام أو بسيرفار أو رسو يضع كفه اليمنى على كفه اليسرى كولوكافا أسوى ماو دريتا سوبر أسوى ماو شكير دا إشتوي نو بيتو. إتامي فين رفورسان أنا رسو دشت حديث أبو داود ينسائي Imam Ahmad Nusseu Musna também narra este hadith. E também este hadith vem narrado de uma outra forma através do Imam Khuzaima. Só mudou tanto a forma de expressão, mas com as mesmas palavras. Kana Allahumma ala sadrihi. Ele colocava estas duas mãos por cima do seu peito. Então, a partir deste hadith, que a sua cadeia de narração é correta, não tem nenhuma censura na parte de ulamas versados em matéria de hadith, vem-nos provar que faz parte de sunna colocar as mãos no peito enquanto estiver no estado de qiyam. Esta é uma prova clara. Agora, deixar as mãos é que ainda não temos uma prova, portanto, que nos diz deixar mão faz parte de sunna. Mas com isto, não quer dizer que a pessoa que deixar as mãos, o seu salat fica inválido. O seu salat está correto, mas apenas contrariou o sunna e não ganha recompensa. Não ganha recompensa por não ter cumprido com o sunna, mas o seu salat está correto. O que significa, se você vir alguém a deixar as mãos,
de uma boa forma ensina que, olha, o sono é este, mas se ele não acata, tu não tens que obrigar. E da mesma forma, se vires alguém que coloca as mãos depois de levantar do rucão, nunca podes proibir, porque ele está a cumprir com aquilo que é o sunnah. A prova que temos é esta. E quem acha estranho é esse que tem que provar ao contrário. Porque para este que está a cumprir o sunnah já tem este hadith, que é uma das provas, é um hadith autêntico. E aquele que não concorda no sharia nunca se discorda só porque não te convém. É preciso trazer uma base legal sobre aquilo que você discorda dentro do sharia. E não só, Imam Ali radiallahu anhu sempre dizia para os seus colegas: se, olha, se o din fosse baseado na lógica, então o mas seria feito por cima do pé, não por baixo. Significa, o din nós sempre baseamos naquilo que é a revelação de Allah subhanahu wa ta'ala, e através do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nós somos ensinados a sua prática. De seguida, o terceiro tipo de sunnah são aqueles sunnahs que são praticados depois do salat. Aqui o autor vem dizendo o seguinte: yustahabu ba'da ada'i salat al-umur al-taliya. São recomendáveis depois do salat as seguintes práticas. São recomendáveis, e estas recomendações fazem parte de sunnah. O que significa que quem não acatar estas recomendações, o seu salat está válido. O salat está válido, está completo. Porque a pessoa não deixou nenhum dos pilares do salat, nenhuma das condições do salat. Só que a pessoa perde recompensa nestes sunnats que são recomendáveis à prática. Porque é através destes sunnats que nós, no dia do Qiyamah, iremos salvar. Alguns de nós, ou a maior parte de nós, estaremos na salvação de Allah através destas ações facultativas. Porque nós podemos praticar o fardo, aquilo que é obrigatório, mas não termos a certeza, aliás, não temos a certeza se esta nossa prática, este nosso salat foi aceito. Ou fizemos da maneira correta. Não existiu algo lá que fez com que não fosse aceita esta oração. Portanto, é através destas ações facultativas que irão, portanto, completar aquelas lacunas que forem encontradas das nossas boas ações. Portanto, é recomendável, depois do salat, as seguintes ações. Primeiro, al-istighfar, wa-dhikr, wa-du'a. É recomendável, depois do salat, fazer istighfar. Astaghfirullah, três vezes. Faz parte de sunnah. E também é recomendável fazer o dhikr, que é a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. E dua. O dhikr é aquele que nós praticamos, subhanallah, 33 vezes, alhamdulillah, 33 vezes, Allahu Akbar, 33 vezes. Esta é uma recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós ganhamos recompensa com estas ações. Mas se a pessoa não fizer, o salat está correto, mas perde, portanto, estas recompensas. E também o dua. A pessoa, depois de fazer um salat, determinar é sunnah pedir a Allah subhanahu wa ta'ala. Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nos ensina que este período, dentre os momentos em que dua tem a probabilidade de ser mais aceite, é entre o adhan e salah, e atrás também de cada oração. Então, naquele momento em que você sai, onde estava ligado e devoto à adoração a Allah subhanahu wa ta'ala, é um momento em que a pessoa deve aproveitar, implorar Allah subhanahu wa ta'ala, suplicar tudo aquilo que lhe inquieta e aquilo que necessita. Portanto, é sunnah fazer istighfar, fazer o dhikr e dua, depois, portanto, de salat obrigatório. Isso é recomendável, seja para o imam, essas três coisas que acabamos de mencionar são recomendáveis, seja para o imam, seja para o ma'mum, e seja para aquele que está a fazer salat individualmente, seja homem ou mulher. Portanto, todos são recomendados a observarem estes sunnats, seja viajante, assim como residente. O que vem provar que este período em que nós acabamos de terminar com a oração é o momento em que o dua tem a probabilidade de ser mais aceite é o hadith que é narrado por Umama radiallahu anhu. Ele diz: Qala qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayyu dua'i asma' qala jawfa al-layl al-akhir.
ودبر الصلوات المكتوبات رواه الترمذي. حديثنا هذا بر أمامة رضي الله عنه كي الله اشتاج ستشفيت كوين إل ديش قيل للرسول الله صلى الله عليه وسلم صرت فيش فو برغنطات بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم أي الدعاء أسمع قال الدعاء ومومنت إنك الدعاء إماج أوفيدو إماج كتاد أترافيل الله سبحانه وتعالى إيش توي أكي وحديث تاكرين نجي شبليكار قال المومنت إنك الدعاء تين أبروبابلدات سير ماج أسيت يو بروفيت رشمندو قال جوف الليل الآخر أمي أنويت إيش توي أورا دي تهجد أورا دي تهجد بركتان حديث تامي كيفين رفرسار إيش كالله سبحانه وتعالى وان شكش بريدو دايسي إي بتانتو بارا إديش برسو سيرو سيرا كي إزيش ألغين كي كيرا بدير بردان بريكو بوسة جي بردوار سيرا كالغين تين ألغ برا بدير بريكو جي كونسيدا إيش تي ألغ تاو إيش تامو حديث كيفين إيو حديث قدس كيفين رفرسار إيش حديث دو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم إتسجيد ديش ودبر الصلوات المكتوبات يتراش دي كادا صلات obligatório isto é o doa tem a probabilidade de ser aceite de não ser rejeitado isto é quando a pessoa que faz doa reúne as condições aceitáveis para que o seu doa seja aceite quais são essas condições um indivíduo certa vez o hadith do profeta Muhammad sallam um indivíduo estava numa viagem e o que acontece é que ele levantava as suas mãos para Allah subhanahu wa ta'ala. Mas o seu dua não era aceito. Por quê? Porque o seu vestuário, a sua proveniência era ilícita, a sua alimentação era ilícita. Tudo quando ele praticava estava coberto de ilicitudes. E ele continuava a levantar as mãos de Arab, Ya Rab, oh Allah, oh Allah. E ele implorava Allah subhanahu wa ta'ala, suplicava constantemente. Mas o dua não era aceite. No fim do hadith, o profeta quando diz, Anna ustajabu lahu. Como é que vai ser aceito o dua deste? Se ele está rodeado e coberto de atos ilícitos. Então, as ilicitudes barram os duas. Qualquer indivíduo, quando estiver a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala, e no meio disto existe algo, portanto, errado, ilícito, este dua vai ser difícil ser aceite. A pessoa deve se afastar na totalidade de atos ilícitos e, portanto, concentrar-se somente para Allah subhanahu wa ta'ala. Então, o profeta neste hadith, wadubur salawat al-maktubat, e depois de cada salat obrigatório, portanto, é um momento em que o dua é mais aceite. Este hadith é narrado, portanto, com o imam At-Tirmidhi. E outro hadith que vem reforçar é o hadith narrado por Thawban radiallahu anhu. Este sahaba diz: Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam idha ansarafa min salatihi istaghfara Allah thalatha wa qala Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Este sahabi Thawban radiallahu anhu diz: Era o hábito do profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam idha ansarafa min salatihi. Quando terminasse a sua oração obrigatória, dizia o quê? Istaghfar Allah thalatha. Fazia istighfar, pedia perdão a Allah subhanahu wa ta'ala três vezes. Wa qala Allahumma anta as-salam. Depois de fazer istaghfar Allah, recitava este dua, fazia este elogio, Allahumma anta as-salam, wa minka as-salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Este hadith é narrado por imam muslim. Portanto, para dizer que estas são provas que vêm reforçar que o número um, o istighfar, o dhikr e dua são sunnats que devem ser observados depois de cada oração obrigatória. O segundo sunnah que deve ser observado depois da oração obrigatória, al-intiqalu lin-nafli min mawdi' al-fardhi. الانتقال للنفل من موضع الفرض também faz parte de sunnah, portanto, trocar de lugar. Você fez, por exemplo, o fardh neste local,
quando quiser fazer o sunnah rawatib, fazer num outro local faz parte de sunnah, mas se fizer no mesmo sítio não há problema nenhum. Porque isto o muallif diz o seguinte: yasunnu lil musalli an yantaqila ba'da salatihi ila mahall akhar sawa'an kana ba'da al fard aw al nafl لتكثر موانع السجود فإنها تشهد له يوم القيامة والآن لا يشك هو أو من خلفه هل سلم أم لا. Aqui o autor diz o seguinte: é sunnah para a pessoa que está a praticar o salat, quando terminar de fazer o salat, seja fard ou sunnah, e pretende fazer outra oração, mudar de local. Porque é isto? Litakthura mawad'a as-sujud, que é para aumentar os locais em que ele está a praticar o sijda, que é para fazer sijda, portanto, em vários locais. Fa innaha tashhadu lahu yawm al-qiyamah. Porque estes locais em que ele tanto pratica o sijda irão testemunhar para esta pessoa no dia de Qiyama. Então este é um dos propósitos: fazer sijda em vários locais, com o intuito também de quê? De ter muita intercessão. Isto é, a terra também, no dia de Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala irá dar o poder de falar, de testemunhar aquilo que era feito sobre ela. Allah diz: yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. O dia em que Allah subhanahu wa ta'ala irá selar as bocas e vai autorizar as mãos falarem em testemunho daquilo que eles praticavam. Significa que lá não haverá, portanto, manobras de mentira. E da mesma forma também, a terra, o masjid, qualquer local onde pousou a testa para adorar Allah subhanahu wa ta'ala como sinal de reconhecimento e adoração a Allah subhanahu wa ta'ala, então estes locais vão testemunhar. Então quanto mais a pessoa tiver muitos lugares a testemunhar a seu favor, é melhor. وَلْأَلَّا يَشُكُّ هُوَ أَوْ مَنْ خَلْفَهُ هَلْ سَلَّمَ أَمْ لَا. E também tem outro benefício este ato de mudar de lugar, que é para a própria pessoa, assim como quem lhe vê, não ficar em dúvida: será que naquela oração que aquele senhor está a praticar fez salam ou não? Há quem pode estar, por exemplo, distraído, encontrar você fez salat, por exemplo, sozinho, atrasado. Vê que estás a exceder os números, porque ele não ficou atento que você já deu salam. Mas quando ele calcula o tempo, vê que ainda você está na oração. Mas que tipo de oração é que está a fazer? Dhuhr, nós sabemos, são 4 rakats. Enquanto que não, a pessoa fez salam, depois do dhikr, continua a fazer o sunnah no mesmo local. Portanto, é recomendável também esta prática de mudança de lugar. وأفضل الانتقال بعد الفرض إلى النفل أن ينتقل من موضع صلاته إلى بيته. Só que aqui há uma outra particularidade. Diz que a melhor mudança de local de um lugar em que você fez salat para o outro, isto é, quando terminas o fard para a prática do nafl, um salat facultativo, é a pessoa, portanto, mudar de local fazendo o nafl, o facultativo, em sua casa. Você fez, portanto, o dhuhr na mesquita com jama'a, o melhor é, portanto, fazer o quê? O sunnah rawatib, o sunnah ba'diyah que acompanham este salat na sua casa. É o melhor, portanto, ir fazer aonde? O sunnat em casa. لأن صلاة النفل في البيت أفضل من المسجد مطلقا. Porque o salat facultativo feito em casa é melhor, portanto, do que fazer dentro da mesquita. O que vem provar este é o hadith que é narrado por Zayd bin Thabit radiallahu anhu. Ele diz: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Certa vez o profeta de Allah disse o seguinte: Sallu ayyuhan nas fi buyutikum. Oh gente, façam oração nas vossas casas. Fa inna afdala salati al-mar'i fi baytihi. Porque o melhor salat facultativo é aquele que a pessoa, portanto, observa dentro da sua casa. Este hadith, aliás, fa inna afdala salati al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba. O melhor salat em que a pessoa
O melhor salato facultativo em que a pessoa pratica é aquele que é feito dentro da sua casa, excepto o salato obrigatório. Excepto o salato obrigatório. E alguns ulamas interpretam, dizem, o propósito de trás disso, esta melhoria, em que o hadith nos ensina que é melhor, alguns alunos dizem que aqui a pessoa afasta-se tanto de demonstrar. Dizer que este sempre, quando faz salat, também faz sunnah. E o shaitan pode vir dentro disto, embelezar dentro da mente da pessoa, que eu sou bom, eu sempre faço sunnah, não sou como aqueles que fazem salat obrigatório e depois abandonam a mesquita. Então aqui, tanto há este hikmah, existe esta lição que a pessoa afasta-se também do riá, faz este salat facultativo com toda a devoção e concentração para o qual Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, este hadith é narrado por Imam Bukhari e Muslim. É um hadith autêntico. O terceiro sunnah que é praticado, tanto depois da oração obrigatória, temos al-insurafu ba'da salat. Sair. É sunnah também, depois de terminar a oração, depois de terminar a oração obrigatória. Se a pessoa quer observar sunnah dentro da mesquita, observa. Se quer observar em casa, vai observar em casa este sunnah. E depois daí é sunnah também sair, portanto, da mesquita depois de salat. Sair à procura de rizq para ir, portanto, procurar preencher outras necessidades. É sunnah. E a partir deste nós aprendemos que a pessoa nunca pode ficar na mesquita constantemente e estar alheia daquilo que lhe rodeia. Isto é, afastar-se totalmente do dunya e estar só a dedicar-se para a adoração. Portanto, isto é detestável para o ser humano. Portanto, tem que existir um equilíbrio, deve haver um equilíbrio. Fica na mesquita sim, mas também tem que dar um tempo para, portanto, atender outras necessidades que nos tanto rodeiam aqui no mundo. O quarto sunnah, al-musafahatu ba'da salat. O sunnah que é dar mão a alguém depois de terminar o salat obrigatório. Nós temos registrado isto, às vezes algumas pessoas, quando termina, dão salam, então saúdam-se. Alguns saúdam os outros, portanto, ao lado. Mas este sunnah é um sunnah em que alguns alimos juristas tiveram uma pequena divergência quando a sua veracidade. Diz este tabi Al-Izz bin Abd Salam rahimahullah, diz innaha min al-bid'a al-mubaha. Diz que esta é uma inovação aceitável. Este de dar mão a alguém depois de dar salam, quando dás mão, salam alaikum, salam. Diz que não é sunnah, mas é uma inovação aceitável, porque você está a cumprir com aquilo, portanto, que é a recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afshu bainakum, difundir salam entre vós quando se encontram. Então, dar salam, saudarmos entre nós, faz parte de sunnah. Agora, saudação especificamente nas fileiras depois de terminar o salah, Al-Izz ibn Abdissalam diz que não, esta é uma inovação, mas que é aceitável. E também, wala tusafu bi karahat wal istihbab. Diz que nós não podemos qualificar este ato como detestável e nem recomendável. Não podemos classificar este ato de saudarmos um ao outro, segundo Izz ibn Abdissalam, este tabi'in, que é jurista, wala tusafu bi karahat wala istihbab. Não podemos, tanto, caracterizar este ato como se fosse um ato detestável e nem recomendável. E nós sabemos que aquilo que é recomendável é o sunnah. وعقب النووي رحمه الله فقال وهذا الذي قاله حسن والمختار أن يقال إن صافح من كان معه قبل الصلاة فمصافحته كما ذكرنا وإن صافح من لم يكن معه قبلها فمستحبة لأن المصافحة عند اللقاء سنة بالإجماع للأحاديث الصحيحة في ذلك. طن فيو أبوير إشت إيديا دو العز بن أبي السلام. O Imam An-Nawawi, Imam Nawawi, que é Shafiita, também veio apoiar esta ideia, portanto, do Al-Izz ibn Abd al-Salam, rahimahullah, diz que olha, وهو الذي قاله حسن. Isto que o Al-Izz ibn Abd al-Salam disse é uma boa observação. Isto que ele disse é uma boa observação. Por quê? O melhor
qu'ils disent est algo aceitável e bom, mas o melhor é dizermos assim. Quer dizer, ele aceitou a opinião do Sheikh, mas também acrescentou um bocado, que mas o melhor é assim, dizer o seguinte. O melhor é dizer o seguinte: "In safha man kana ma'ahu qabla as-salat fa mubahatun kama dhakarna." Diz: "In safha man kana ma'ahu qabla as-salat." Se ele cumprimentar alguém que estava com ele antes de salat, isto é, cumprimentou alguém, cruzaram-se, cumprimentaram-se, mas logo depois de salat estava ao seu lado. Se cumprimentar também é aceitável. É aceitável, não há problema nenhum. وإن صافح من لم يكن معه قبلهما فمستحبة. Mas se for a cumprimentar alguém que não se encontrou com ele antes do salat, aí é recomendável. Não sei se perceberam o imam Nawawi que está a tentar. Ele concordou com a ideia do Al-Izz bin Abd al-Salam, que diz que este de saudar-se um ao outro depois de salam a quem está ao seu lado é uma inovação aceitável. E ninguém pode caracterizar isto como algo detestável e nem algo recomendável, porque o recomendável é o sunnah. Então, o imam Nawawi diz que, olha, o que ele disse está correto. Sei que o melhor seria ele falar desta forma, que se cumprimentar alguém antes de salat e logo calhar no mesmo saf e ele dar-lhe mão, portanto, isto é o quê? É aceitável. Mas se for a cumprimentar alguém que antes do salat não se cruzou com ele, não se encontraram, aí é que é recomendável cumprimentar este aqui, é que é o sunnah. Esta é, portanto, a opinião que o imam, portanto, Nawawi diz, porque ele justifica isto, que olha, se é uma pessoa que você não se encontrou com ele antes, aí é sunnah cumprimentar ele logo depois de salam, porque لِأَنَّ الْمُصَافَحَةَ عِنْدَ اللِّقَاءِ سُنَّةٌ بِالْإِجْمَاءِ. Porque a saudar um ao outro, quando as pessoas se encontram, se cruzam, é sunnah. Através do consenso da Alimus, é conhecido que este ato é de sunnah. E tem hadices, tanto que reforçam isso, que são sahihs. Por isso, com base nisto, o Imam Nawawi, ele apega-se nestes hadices e nisto de saudação, como algo, tanto recomendável, algo de sunnah, em que se a pessoa está a iniciar a encontrar-se com este, logo no salat, aí é sunnah, portanto, saudar o que está ao seu lado. E se não saudar, não há problema nenhum. Não há problema nenhum, apenas a pessoa não ganha aquela recompensa, porque o profeta Muhammad SAW já disse: "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa." Você sorrir, portanto, para o seu irmão, em frente do seu irmão, você sorrir para ele, esta é uma caridade, é sadaqa. Então, você perdeu, tanto dar este sadaqa e ganhar a recompensa. Tanto estes são os três tipos de sunnah que nós, portanto, acabamos de falar, que existem sunnahs que são praticados antes do salat obrigatório e existem aqueles que são praticados ao decorrer do salat obrigatório, e em terceiro são aqueles que são praticados, portanto, depois, portanto, do salat obrigatório. Mas antes, vamos ver tanto as coisas que são detestáveis no salat, e na próxima aula, aí iremos enumerar o sunan al-rawatib, segundo o sunnah. Sunan al-rawatib, estamos a falar de sunnah qabliya e ba'diya, aqueles que estão prescritos para acompanharem os salats obrigatórios. São aqueles sunnahs e os respectivos rakats, e é para ficarmos claros o sunnah. Se duhur tem 4 rakats antes e depois tem quantos rakats? Tem 2 ou tem 4? Portanto, esse é um sunan al-rawatib, que é a próxima aula, inshallah, que vamos detalhar todos estes sunnas. Mas, por enquanto, vamos, portanto, pegar makruhat salat, as coisas que são detestáveis a pessoa praticar no salat. Os atos detestáveis, a sua prática dentro do salat. O makruh, literalmente, o termo makruh significa coisa feia. Algo, portanto, feio, detestável, cujo o Sharia não gosta deste ato. O makruh
é aquela coisa detestável, uma coisa feia, e o Sharia não gosta deste tipo de prática. A prática disto o Sharia detesta. Então, por ser uma coisa detestada por Sharia, por isso alguns ulamas, juristas, dividiram Karahatu Tahrim wa Tanzih. Tem aquela, aquela coisa que é detestável, o Sharia não gosta, e apenas não gosta e não lhe leva, portanto, à ilicitude. E tem aquilo que o Sharia não gosta, quer dizer, detesta muito ao ponto da sua prática incitar mais ao haram. Incitar-te mais ao quê? Ao haram. Aproxima-te mais ao haram, que é karahat tahrim. E makruh, em termos do Sharia, na definição do Sharia, é aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala pediu a sua abstinência. Talaban ghayra jazim, mas um pedido não, que não obriga. É um simples pedido, mas tem a prerrogativa de você fazer e não fazer. Aquilo que o makruh, na definição de Sharia, é aquilo que o Sharia lhe pede a sua abstinência. Você deve se abster, o Sharia lhe pede, mas é um pedido não rigoroso. Só que o Sharia incentiva a pessoa a abandonar este ato e afastar-se, portanto, do mesmo. Por isso, aquela pessoa que deixa de praticar algo detestável, tanto é, recebe tanto elogios por parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E aquela pessoa que for a praticar, não recebe elogios e também, portanto, não recebe críticas diretamente através do Sharia, mas é algo que é detestável. Portanto, as coisas detestáveis no Salat são as seguintes. São várias coisas e divide-se em duas partes. As coisas detestáveis no Sharia são várias. Detestáveis no Sharia, isto é, dentro do Salat, são várias coisas. E estas coisas detestáveis no Salat dividem-se em duas partes. Primeira parte, huwa tarku ihda sunan as-salati allati marrat sabiqan. A primeira parte é deixar um dos sunas de salat que acabou de ser mencionado, que nós aprendemos. É detestável, portanto, deixar um dos sunas de salat que nós acabamos de ver. Então, é detestável no Sharia deixar de propósito, sem justa causa, um dos sunas de salat. Qatar ki du'a al-istiftah, por exemplo, deixar o du'a de abertura, que é o thana. Você chega, Allahu Akbar, a'udhu billahi minash shaitan rajim, bismillah ar-rahman ar-rahim, alhamdulillah rabbil alameen. Não faz du'a de iftitah, thana, subhanak Allahumma bihamdik, ou inni wajjahat wajhiya, até no fim. Então você deixa isso de propósito. Então deixou um sunnah, então é detestável este ato. E deixar de colocar a mão no peito, no momento do qiyam, quando tanto estão a recitar os versículos de Allah, Surat al-Fatih e outro Surat, é detestável também deixar o quê? Tirar, não colocar as mãos no peito no momento do qiyam, quando estão a recitar o Qur'an, é detestável. E também deixar takbirat al-intiqal, deixar o takbirat que vem sinalizar a mudança de uma posição para outra. Takbirat al-intiqal é aquele takbira. Temos takbirat al-ihram, que é o primeiro takbir, que é para dar sinal que estamos a iniciar a oração. E takbirat al-intiqal são aqueles takbirats que nós vamos recitando na mudança de uma posição para outra. Por exemplo, quando estamos a sair do qiyam para o ruku', dizemos Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Quando vamos para o sijda, também dissemos Allahu Akbar. Então, deixar este takbira intiqal, que faz-nos mudar de uma posição para outra. Se está no sijda, queres levantar para ficar sentado, no meio entre dois sijda, também diz Allahu Akbar. Então, deixar este takbir, que é esse que sinaliza ou que simboliza a mudança de uma posição de oração para outra. Portanto, é detestável deixar de propósito. A segunda parte, temos al-ityanu bifi'ni naha shari'u anhu. A segunda parte que é detestável no Salat é trazer uma prática que o Sharia proibiu. Trazer qualquer tipo de prática que não faz parte, portanto, dos ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
E o Sharia, enquanto isto, portanto, proibiu e, ou pediu para nós nos abstermos deste ato. Mas, e você trazer dentro do salat este ato. Então, se a pessoa trazer algo que não faz parte deste salat e que o Sharia proibiu e recomendou a sua abstinência, a pessoa, portanto, está a praticar algo detestável. Por exemplo, الالتفات في الصلاة بالعنق يجب التوجه إلى القبلة بالصدر. الالتفات في الصلاة بالعنق virar o pescoço para os lados, para cima, sem nenhuma necessidade. Está assim no salat, de repente vira, quer ver o que está a acontecer aqui. Ou vira, começa a reparar que tipo de ornamentação a mesquita tem, ou a casa. Então são algo detestáveis. E o Sharia, portanto, proibiu este tipo de ato, de atitude, tanto dentro do salat. E nós aprendemos um dos sunnas, é a pessoa, portanto, olhar quando estiver em pé, no local, portanto, onde faz o sijda. E algo mais que o Sharia proibiu e pediu a sua abstinência, rafa'ul basar ila sama, levantar o olhar para o céu. Está a reparar o seu, está no salat e está a reparar o seu. Isto é detestável. O Sharia, tanto proibiu isto. Terceiro, anadhar ila ma yulhi. Reparar naquilo que te distrai. Se tem relógio, está no relógio. Está a reparar em qualquer coisa. Há vezes alguns irmãos, quando estão no relógio, estão ali ou estão a brincar com a unha ou uma linha de roupa. Parece que ele não está dentro do salat. Portanto, isto é detestável. Quarto, kafu sha'ri wa tashmir atrafi thawbi. Estar também concentrado a mexer o cabelo. Nas senhoras, sobretudo, estão lá a fazer uma trança ou a mexer o cabelo e a mexer a ponta da roupa. É também detestável dentro do salat. Wad'u al-yadi 'ala al-khasura. Colocar a mão numa bengala sem necessidade. Você leva uma bengala, está no salat, põe ali, Allahu Akbar, e coloca ali. E você sob invocação de que você está a cumprir com o sunnah. Sob invocação de que você está a cumprir com o sunnah. Também isto é detestável no salat. Wad'u al-yad 'ala al-fam. Colocar a mão na boca, sem necessidade nenhuma. Está no salat, por exemplo, está nesta posição. Ali já não sabe se você está dentro do salat ou está onde, está concentrado neste. Portanto, este tipo de prática também é detestável no salat. A salat عند حضرة الطعام أو الشراب. Também é detestável a pessoa praticar o salat quando a comida estiver pronta ou a bebida. O que vem provar este é o hadith do profeta Muhammad sallam. Por exemplo, se você está com fome, a comida já está pronta, é detestável você ir fazer o salat antes de comer. Está com sede, também é detestável você ir fazer salat antes de beber. Dizer que bom, vou fazer salat, depois é que vou comer. Deixa lá ir ali para o quê? Para eu estar à vontade. Ao contrário, você não fica à vontade no salat, porque está a pensar em fazer salat para ir comer à vontade. Então o salat fica despachado. O que vem provar este é um hadith sahih do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz: La salata bi hadrati tu'ami. وَلَا هُوَ يُدَافِعُهُ الْأَخْبَثَانِ. Em língua árabe, este lam chama-se la nahia, é uma partícula de proibição. La salat, que não pode, não deves fazer salat na presença da comida, isto é, quando a comida estiver pronta, a pessoa não deve praticar salat. Deve comer primeiro, depois ir fazer salat. وَلَا هُوَ يُدَافِعُهُ الْأَخْبَثَانِ. E também, a pessoa, quando estiver apertada, tem necessidade fisiológica, precisa de ir urinar, ou necessidade maior, então diz que não, eu vou aguentar aqui, depois é que vou à casa de banho. Também isto é detestável. Primeiro, vai cumprir com esta necessidade que tens da casa de banho, de seguida é que tens que ir, portanto, fazer o salat. Infelizmente, esta prática aqui é mais abrangente na nossa sociedade, sempre que pá, deixa lá, vamos primeiro, está com fome, reconhece que está com fome,
Você lá vamos fazer solado, depois estamos à vontade, né? Que é para não pensar mais em solado. Quer dizer, parece que o solado é que é mais pesado do que a própria comida. Então ele prefere estar à vontade na comida do que estar à vontade e devoto à adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. E fica no solado, fica distraído, não fica devoto e o solado, portanto, às vezes não fica completo ou mesmo o solado fica inválido porque a pessoa estava lá fisicamente, mas espiritualmente estava onde? No almoço que lhe espera ou nas necessidades que lhe apertam. Portanto, é detestável ir dentro do salat nestas condições. Oitavo sunnah, oitava coisa que é detestável e que o Sharia proibiu e pediu a sua abstinência, a salat al-mubalaghatu fi khafd al-ra'si fi al-ruku'. Al-mubalaghatu fi khafd al-ra'si fi al-ruku'. Exagerar no ruku ao ponto de colocar a cabeça quase a tocar onde? O chão. Quer dizer, quer fazer ruku, diz que não, o melhor ruku é aquela inclinação que a pessoa aproxima-se mais no lugar onde faz sijda. Então começa a inclinar e passa o limite em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinou. Portanto, isto também é detestável no salat. Nós devemos fazer o ruku da forma que o Sharia, portanto, nos ensina. Não podemos passar os limites. A décima coisa que é detestável e o Sharia, portanto, proibiu dentro do salat, a salat fi halat nu'as. Fazer o salat enquanto a pessoa está com sono. Se a pessoa está com sono, desculpa, deixa ela fazer o duhur depois de ir dormir. Mas ele está com sono. O sono superou, vai lá, faz o salat, dorme ali mesmo, às vezes esquece se está no surat al-fatiha, volta a recita três vezes porque estava a sonegar no salat, depois é que vai dormir. É detestável. Nestas condições, primeiro vai dormir, não interessa quantas horas você vai dormir, o importante não pode ir na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala com perturbações. Nunca pode adorar Allah subhanahu wa ta'ala enquanto está num sentido perturbado, porque o salat requer a devoção e concentração, é uma ibada. Então você está lá, chega um momento que recita a surat al-fatiha e fica confuso, volta atrás, porque sonegou um bocado, não sabe se recitou al-abbalin ou em vez de recitar ihdina surat al-mustaqim logo alhamdulillah rabbil alamin ghayr al-maghdubi alayhim wal-abbalin, então volta de novo. Então neste estado também o Sharia proibiu tantas pessoas irem nas fileiras do salat enquanto estiverem com sono. Primeiro atende esta necessidade de sono e depois é que deve, portanto, estar nas fileiras do salat. Portanto, são estes sunnats que tanto tínhamos que ver hoje. De seguida também teremos a enumeração dos sunnats rawatib, que são observados antes e depois de cada salat. E depois a próxima lição vai falar das coisas, portanto, que invalidam o salat. A próxima lição será sobre as coisas que invalidam o próprio salat.